Durante a Assembleia Ordinária, a CPLA apresentou aos seus cooperados a prestação de contas referentes a 2016. Cerca de 80 associados e cooperados da Cooperativa de Produção Leiteira de Alagoas participaram da Assembleia Ordinária de Prestação de Contas referente à temporada 2016. Essa assembleia é obrigatória para todas as cooperativas e também é um momento de prestar conta, de planejar o futuro da cooperativa, a prestação de conta, o orçamento do ano 2017. Então, assim, é um momento de encontro também com os cooperados e a gente discute vários assuntos relativo ao futuro da CPLA. Então é muito importante essa assembleia e a gente tem feito isso com muita vontade para que realmente a cooperativa siga seu caminho e consiga colaborar com o estado de Alagoas e colaborar com o produtor de leite do semiárido alagoano, não só do semiárido, mas de todo o estado de Alagoas. O documento foi avaliado pelos produtores e aprovado por unanimidade. É um prazer nós, produtores de Jacaré dos Homens, vir aqui a Maceió participar de uma reunião que vem trazer o conhecimento da cooperativa ao produtor. Nós, lá de Jacaré dos Homens, fazemos parte da CPLA. A CPLA vem sempre nos ajudando, vem sempre tentando fazer o melhor para o pequeno produtor do nosso município, nos ajudando e nos auxiliando, e a gente sem a cooperativa, a gente não ia a lugar nenhum. Além de examinar o relatório auditado, os produtores participaram da decisão de alteração do Estatuto da Cooperativa, que aprovou a indicação de mais um integrante para o Conselho Fiscal. E achamos por bem aumentar para 11, tornar um número ímpar para ocorrer em qualquer decisão o desempate. Foi ampliado em mais um membro o Conselho Administrativo da CPLA. Uma das metas da CPLA, ainda para este ano, é a abertura da unidade de beneficiamento de leite. Bom, a CPLA ela vem se reestruturando desde a aquisição da antiga fábrica da Camila, que ela se torna um futuro promissor para a cadeia produtiva do leite. E nós, que fazemos parte do Sindicato das Indústrias de Laticínios, temos a obrigação de estar acompanhando o que vai ocorrer com nossa indústria em Alagoas. Então, o futuro da CPLA com a unidade de beneficiamento de leite vai mudar um pouco o perfil Parque Industrial de Alagoas, e nós que fazemos parte do Cileal damos sempre o apoio na construção e no planejamento dessa fábrica.